Não, Vai gravar. Por favor, faz a voz. Vai, Carol. Não, vai sério, João, vai sério também. Não, João, conte. Como é que é? Vai, João e a Carol. slime, sei lá. Para a boca, vai, tá filmando. Vou fazer. No calor da amada, vai, Carol. Não, faz direito, faz a voz só, vai. Não, eu faço você. É, vai lá, Eu gosto de te quebrando, dançar e que eu quero ver. Então vai. Aí é a gente agora. No calor da madrugada, pra te enlouquecer. Gosto de ti, vem quebrando. Vai logo. Vai, João, você me veio fazer. Filma, Vai. filma, gente. Ih, o casal. Tá filmando já não, né? Tá começando já? Na madrugada, não sei pra te enlouquecer. Eu tô com vergonha, eu quero baixinho, vai. Vem cá, quero baixinho. Ah, tá, vai filmar o meu bem. Quem vai meter uma onda? Eu, caralho. No calor da madrugada, pra te enlouquecer. Gosto de ti, vem Não é isso, eu gosto de te ver quebrando, não, aí que eu quero ver. Tá bom também. É bonito, é bom. Engraçado esse negócio.